Tá aí, pessoal, beleza? Tô indo na padaria brasileira agora. Primeira coisa que tô fazendo hoje no meu dia, acordando, indo na padaria brasileira. Porém, a primeira coisa realmente que eu faço quando me acordo é pegar o celular e ler os comentários nos últimos vídeos postados. E antes que eu esqueça, bem rapidinho, antes de continuar esse assunto aqui. Aqueles que pedem pra mim gravar sobre carros, hoje eu estou indo gravar sobre carro, ainda hoje. E aqueles que pedem para me gravar experimentando coisas, nós estaremos experimentando ainda hoje também. Eu e o Alisson estaremos gravando sobre experimentando todos os donuts, que é aquelas rosquinhas que tem no Dunkin' Donuts. Eu vou estar comprando hoje e fazendo esse vídeo aí para vocês, tá bom? E vamos continuando o assunto agora. Seguinte, como eu falei para vocês, a primeira coisa que eu faço no dia é me acordar, pegar o celular e ler comentários, certo? Porém, o que aconteceu? Eu percebi um rage é raiva do pessoal, o pessoal não ter gostado, de forma anormal no vídeo do cemitério. Eu vi pessoas ali disseram que eu perdi o respeito e coisas do tipo. Teve muita gente que reclamou, que eu considero muita, já são acima de 5 pessoas. Para mim 5 pessoas já são muitas, tá bom? Então, devido a isso, devido ao meu respeito por essas pessoas e ao pensamento de algumas pessoas, eu acabei excluindo o vídeo de ontem, perdendo assim mais de 3 mil visualizações. Beleza, não tem problema. O assunto era importante, mas vou fazer outro vídeo sobre o mesmo assunto de ontem. Provavelmente hoje ou amanhã. Mas vamos lá. O que o pessoal não entende é o seguinte, gente. Tem muitos que não entendem, que acham que o cemitério nos Estados Unidos é igual ao cemitério no Brasil. E não é. É claro que tem pessoas que faleceram ali onde são enterrados seus corpos, certo? Aqui, ó, a gente tá passando por outro cemitério. Aqui cemitério tem tudo quanto é lado, gente. Eu não preciso andar muito para encontrar. Tem um cemitério aqui desse lado e aqui é a continuação. Atravessando esse cemitério que tem na nossa esquerda aqui, na outra quadra, vamos dizer assim, que é aqui, os cemitérios são monstruosamente gigantes e nós podemos andar de carro dentro deles, que isso é normal, tá? Como nós vamos fazer agora. Não tava no, na ideia de fazer isso agora. Eu tô indo na padaria, como falei pra vocês, mas vamos entrar nesse aqui do lado da direita. Como eu tava falando, o pessoal ficou tudo alvoroçado, assim, essas pessoas que reclamaram ali. Teve 24 dislikes, isso já é fora do normal pra mim. E ficaram todos alvoroçados, dizendo que eu perdi o respeito, tudo. Pessoal, cemitério nos Estados Unidos é bem diferente, gente. Pra vocês terem noção, num velório aqui nos Estados Unidos, eu já tô acostumado com a vida aqui. Então, pra vocês terem noção, um velório, aqui eles pedem pizza, eles levam bolo, as pessoas não ficam. Não tem aquela mesma coisa que no Brasil, gente. Eu também tenho avós que faleceram, eu tenho amigos muito queridos que faleceram, mas cemitério é bem diferente do que vocês consideram aí no Brasil, do que a gente considera aqui, gente. Tem essa noção. Eu sei que alguns podem ter se sentido mal com isso, de ter feito o vídeo falando de um tema normal, até mesmo por eu ter tirado a foto da capa, que eu tava sorrindo na foto da capa. Eu tô sempre sorrindo. Eu tô sempre sorrindo, entendeu? E eu vi que deu essa treta gigante aí por ter gravado no cemitério. Então, como eu tava falando pra vocês, cemitério aqui, em velórios, no próprio cemitério, quando fazem velórios no cemitério, tem pizza, tem comida, tem refrigerante, tem bate-papo de assuntos diferentes. Do lado de campos de futebol, tem cemitério, o pessoal joga futebol do lado do cemitério. Então, não é a mesma coisa, pessoal. Me entendam isso, não fiz por mal. Eu vou virar a câmera pra mim, só um pouquinho. Olha o zão batendo aqui, tô sem meu óculos pra você poder olhar no meu olho. Acabei de sair do meu cemitério, achei que tava gravando na hora que eu saí dali, mas tinha esquecido de clicar no botãozinho de gravar. Mas, pessoal, não me levem a mal. Eu peço pra vocês, não me levem a mal. Vocês percebem como eu sou? Eu sou uma pessoa que não gosto de estar fazendo vídeos falando palavrões. Vocês que me conhecem já, os que me seguem já me conhecem. Eu não falo palavrões para ninguém se sentir mal. Eu fui educado de uma forma como que se eu falasse um palavrão, eu levava um tapa na boca. E eu entendo isso e agradeço aos meus pais por isso. Tá bom? Então, eu não sou de fazer vídeos para que as pessoas venham a não gostar de mim.
Eu fui educado dessa forma. E pra mim não era anormal gravar no cemitério. Eu acostumei com a vida americana já, gente. É, eu já entendo que o cemitério aqui é bem diferente do nosso cemitério brasileiro, que tem um clima totalmente diferente, até o cheiro é diferente, certo? Então, não me levem a mal mesmo, aquelas pessoas que falaram ali de forma negativa. Eu excluí o vídeo devido à educação que eu tenho e ao respeito que eu tenho ao pensamento de vocês, mas entendam, cemitério brasileiro e cemitério americano há uma grande diferença. Pelo menos na mentalidade das pessoas. É um local onde se enterra pessoas que faleceram realmente, igual no Brasil. Porém, a mentalidade do povo americano e do povo brasileiro é diferente. Então não acham que vocês vão chegar nos cemitérios americanos aqui, vai estar entupido de vela e as pessoas vão estar chorando ou tá tendo aquele respeito extremo como tem no Brasil. Não acho errado isso. Acabei de chegar na padaria agora, como eu falei pra vocês, eu estava indo na padaria. Eu passei pelo cemitério mesmo ali, porque cemitério tem por tudo aqui. E poderia mostrar pra vocês que cemitério aqui tem até rua que cruza por dentro dele. Então, galera, não me leve a mal mesmo nessa questão. Isso aí eu achei que não ia dar esse bafafá da galera falando. Como eu falei pra vocês, não foram muitas pessoas. Teve até mesmo pessoas ali dentro do próprio chat se degladiando, porque o assunto que eu tava fazendo era importante, que muitos tinham me pedido. E aqueles que reclamaram, teve outros dando patada neles. Então, pra evitar esse tipo, é melhor excluir o vídeo e outro dia fazer um vídeo falando melhor pra vocês da questão de assessoria, como era tão pedido por vocês, tá certo? Então, galera, vão comigo na padaria rapidinho pra vocês verem que realmente eu vim na padaria, porque eu sei que vai vir aqueles dizer: ah, foi só pra gravar pro cemitério de novo. Não, foi isso. Vamos ali então. Brasileira, vim no panificador modelo aqui na cidade de Malden, que é mais próximo aqui de casa. Já gravei aqui pra vocês. Ó, comprei 3 dólares de pão francês, 3 pães por 1 dólar, então comprei 9 pães dando 3 dólares. Certo? Só pra isso, só pra mostrar pro pessoal. Eu sei que sempre tem aqueles que vão falar mimimi, então pra evitar isso, eu realmente vim na padaria, a intenção não era passar pelo cemitério, eu passei mesmo pra mostrar pra vocês que você pode até mesmo circular dentro do cemitério de carro, que é algo normal, tem várias vias dentro do cemitério. Certo, vamos continuar aqui então. Então pessoal, só pra gente finalizar mesmo esse vídeo, eu peço desculpas àqueles que se sentiram mal, que não gostaram com a atitude de eu ter gravado no cemitério, mesmo eu achando que não há problema algum, por já saber como são as coisas aqui. E não vai se repetir nessa questão de gravar no cemitério. Se é pra estar evitando mimimi, eu prefiro não fazer mais isso. Eu sou uma pessoa que sempre age na defensiva. Eu não sou de estar indo contra o que os outros falam. E não gosto de ninguém falando coisas que não tem nada a ver de mim. Tá bom, gente? Sou uma pessoa muito preocupada, às vezes até demais, com o que os outros pensam ou falam. Já me cobraram uma vez isso, de eu ser dessa forma, mas é o meu jeito de ser. Eu sou uma pessoa que gosta de todo mundo zen comigo, tá bom? Então, como eu vi esse rage que tiveram, essa tretinha iniciada aí, devido a eu ter gravado no cemitério um assunto que vocês tanto me pediram, pois eu estava passando na frente do cemitério, e como vocês sabem, eu gosto de um local calmo para gravar. Então, fiz o que fiz, não digo que tenha me arrependido, mas em respeito a vocês que não gostaram, excluí o vídeo, tá certo? Então, um abraço a todos, gente, e ainda hoje vou estar gravando sobre carros e fazendo outros vídeos e gravando com o Alisson ainda essa semana, e o canal vai mudar mais um pouquinho nos próximos dias, tá bom? Agradeço a todos vocês que assistiram até agora, até mais, não esqueçam, se me entenderam, realmente me entenderam, deixe o like de vocês, tá bom? Um abraço a todos e até mais. Tchau, tchau.